Begging you to listen, baby, won't you look at me? I know I get too fired. Para de pimenta rosa aqui no programa e toda semana agora chegando novidades, não é, Ana? Não para de chegar. Ana, eu tô encantada com as novidades. E no final da nossa matéria nós vamos mostrar pra vocês os macacões, que é uma peça que as pessoas estão querendo muito, não é? Pronta, né? É uma única peça que tu já sai pronta. Até quem não gostava de macacão, acho que tá aderindo, porque o macacão, ele alonga, gente. Ele é fácil, não é, na hora de usar. E a gente vai mostrar pra vocês a variedade dos macacões. Com certeza. Tem os curtos, tem os em malha. Se preparem pra babar. Pra babar. Uhum. Mas vamos dar uma olhadinha por aqui, Ana. Gente, eu vou ter que mostrar pra vocês isso aqui, que eu estou completamente apaixonada. Olhem o que é isso aqui. Se não é maravilhoso. Maravilhoso, né? Maravilhoso. Não, o que é esse conjunto de... E é o retorno da marca TVZ na pimenta rosa. Como ai, vocês sabem, praticamente quem iniciou trabalhando com a TVZ em Porto Alegre fomos nós, né? É mesmo, então, sim. Ana? Depois daí ela abriu em shoppings e hoje não, a gente retorna lindas. O que mais que a gente pode mostrar? Ai, esse body aqui. Ai, esse body lindo. Olha aqui. Se não é um luxo. Atrás ele é todo com renda. E na frente ele é uma regatinha isso. Básica. E eu vou trazer essa opção da segunda peça. Sim. Que também a gente pode, que é uma saia, né, em linho, maravilhosa. Também com essa regata, linda. Ó, dá pra fazer muitas variações, ó. Muitas. A gente trocou aqui, ó, tu já e tem já tantos deu. Conjuntos. É. Não é lindo? E, gente, olha o detalhe das costas desse body. Não, ele é maravilhoso. Lindo. Ana. Maravilhoso mesmo. Aninha, vamos ver o que temos mais a seguir. A seguir. Aqui. Não, eu me apaixonei. Não tem como não mostrar, isso, né? Isso aqui, olha não aqui, tem como gente. Não mostrar. Se não é linda. Lindo, maravilhoso. Não, maravilhoso. O tecido, essa camisa. Essa camisa tá bárbara também. Não, a loja, a Pimenta Rosa arrasa sempre. Chegaram bolsas lindas também, não é? Também. Os azuis, que eu acho que eu quero mostrar. Esta peça aqui, que eu achei super feminina. Eu acho que é um resgate à feminilidade, não é? O que é isso aqui? Linda. Não é um show? E daí como é essa? Traz, esse daí seria a parte de cima, né? Com uma saia shorts. Sim, linda também. Vamos lá, vamos lá. Mais. Bom, essa peça que a Carmen pegou, eu sou suspeita aqui, não, a falar, a fazer qualquer comentário. Olha que aqui, ela gente. Tem a beleza dessa pintura, das cores. Não, ela é linda. E olha aqui, combinou perfeito com o meu sapato. Linda, linda. Olha, casualmente com a minha calça também. Também. Não, é pra mostrar que combina. Que combina tudo. Mesmo, porque colorido, ela tem todas as cores. Sim. Daí a gente vem parar aqui. Olha aqui, gente. Mas tem muito mais arara. Só que muito mais assim, arara. Né? Mas hoje a gente só vai mostrar um pouquinho. Ai, vamos. Ai, isso essa aí tá aqui tá Deus bonito. Livre. Que gente, o que é isso? O que é? O que, que não, é isso? Olha aqui, não, gente, que... Se não é lindo. Maravilhoso, maravilhoso, né? Maravilhoso. Ana, vamos lá ver os macacões? Vamos lá ver os macacões. Tá, a gente prometeu vamos e vai mostrar. No interior Carmen, da loja. Fala, pode falar. Não, sabe o que eu ia falar? Eu queria agradecer. Agradecer a todas as pessoas que vieram no nosso coquetel. E as que não vieram, com certeza, na semana elas vão continuar vindo, porque elas sabem que as novidades continuam. Gente, o evento foi um sucesso. Obrigada por mais uma vez por todas que vieram, tá? Obrigada. Essa arara aqui, gente, está separada só com macacões. Pra vocês verem que tem um macacão pra cada estilo de mulher. Pra cada gosto. E eu quero começar por esse aqui, que eu achei ele maravilhoso. Ele parece um casaco vestido, mas não é. Olha aqui, ó. Ele tem um shortinho, ele é um macacão. Deixa eu abrir aqui. Ó. Com um zíper na frente. Na frente, então não. Esse não vai ser empecilho, né? Uma porque peça o único, super o único problema do macacão é o zíper. É. Esse não vai ser problema. E, Ana, e o que é essa peça aqui? E confortável, tu viu o comprimento? De fácil, viu de elegante. Tudo. Eu amei. Tudo de bom. Eu amei. No linho, com essas listras brancas, tá lindo. Tá lindo, não é? Não, e o que dizer dessa peça aqui, Ana? Essa peça é aqui, linda. Ó. É olha linda, aqui, gente. Linda. Olha o que é a estampa dessa peça. Uma peça bem tropical, não é, Ana?
Maravilhosa. O que mais que temos ali, Ana? O preto e branco, todo mundo ama. Uma peça super fácil. A gente tem ele em duas cores. Olha que lindo. A gente não sabe nem dizer qual é o mais bonito. Olhem este aqui para usar com uma t-shirt por baixo, não é? Olhem o que é essa peça também de linda, gente. Maravilhosa. Depois, então, a gente entra nessa linha. Mas bem chique, não é? Olha aqui. Vamos mostrar as costas, com botõezinhos. Olha que lindo. Não, isso aqui tá super alinhado. E olha esse preto. A gente prometeu que era pra todos os gostos todos os e gostos. Tamanhos também, né? Não, e é impressionante como a pneumatose tem essa versatilidade. Porque mulheres de muitas idades podem vestir aqui, não é, Ana? Muitas idades. Olha o que é esse aqui, gente. Esse é lindo. Se não é uma peça maravilhosa. Lindo, maravilhoso. O que mais? Isso. Ah, esse aí. Esse. Olhem aqui o que é isto aqui. Se não é... Esse é o preferido. Preferido da Carmen. É lindo, né? É o meu preferido mesmo. É. Não, eu vou te dizer, já tem vários na lista aqui de preferidos. E a nossa boneca hoje, a nossa modelo é a boneca. Ela veste também uma linha assim básica, conforto, que nós também temos ele no preto. Não, tá bárbaro. E eu quero chamar o meu câmera aqui pra mostrar pra vocês uma coisinha. A... Pimenta Rosa também tem uma linha de casa. Olhem que lindas almofadas. Isso quando a gente quer dar um presente, não é? Tu não quer dar um acessório, não quer dar um cinto. Não tem como errar. Não tem como errar. Tem desde o sabonete, não é? A perfumaria. Ai, eu amo. Ambiente, amo. Roupa, sabonete, as velas. Pois é, a gente já disse pra vocês que a Pimenta Rosa é uma loja completa e que a gente vem aqui e consegue achar tudo. Porque é tudo lindo, Ana. Não tem como. É tudo lindo, gente. Tem que vir aqui na Pimenta Rosa, que é na Silva Jardim, entre a Fabrício Pilar e a Eudoro Berlink. Não, Fabrício Pilar e a Anitta. E a Anitta. Não é? Entrando ali pela Anitta, no Zafari da Anitta. É bem fácil de achar do lado esquerdo, de quem desce com estacionamento. E manobrista. Uma loja linda de morrer esperando por vocês. E a gente não quer que vocês esqueçam que sábado a gente abre às 9 e fecha às 18. Tem coisa melhor. É que às vezes a cliente chega, mas sábado até que horas? Até às 18 e elas ficam bem surpreendidas. E normalmente elas acham que abre às 10, mas abre às 9. Abre então às 9. Antes de dar a caminhadinha, de dar a saidinha, de ir pro salão, dá pra passar aqui.